Olá pessoal, estamos aqui no Bar Beira Rio, né? Muito especial, aqui no Caixão, na Vila São Sebastião, Delmiro Gouveia, Alagoas. Um lugar muito bonito, né? E estou aqui com o meu amigo, meu companheiro de gravação. Na hora. Poxa, ele vai dizer alguma coisa, se está gostando ou não. Me liga aí. Então, primeiramente, boa tarde, é 12h30, dia tão feliz como o dia de hoje, essa tranquilidade de tempo de frio, as horas passam ligeiro, você nem sente. Aqui, gente, eu estou falando aqui, vocês têm que vir aqui para conhecer o ambiente, é maravilhoso, trazer suas famílias, suas paqueras, que aqui vale ouro, nota mil, a primeira vez que estou andando aqui hoje, ambiente bom, o dono, gente fina, as filhas dele, maravilhosa, a esposa. É um lazer fora de série, viu? E eu estou aqui, vou voltar cada vez mais com minha família, minhas filhas, meus amigos. Vou convidar todo mundo para vir aqui. Onde eu estou? Estou muito feliz aqui, conhecer a partir de hoje. Andava aqui direto, adoidado, mas nunca andei nesse ambiente. Mas quero que todo mundo saiba, vocês estão me ouvindo a partir de hoje. Venha para aqui, você será bem-vindo. E é nota 10, bom e maravilhoso aqui, ó. Só tem areia, tranquilidade, viu? Pode vir, gente. Um abraço, Luxo Botafoguense. Amigo de vocês. Realmente é um lugar muito especial. É. Tá certo, gente? Então verdade. Vamos discutir, comentar, compartilhar. É. Muitas outras pessoas tomaram conhecimento dessa beleza, desse paraíso que a gente tem aqui. Bem pertinho da cidade, né, da nossa querida Jatobá. E Delmiro Gouveia também é perto. Paulo Afonso é perto. Tudo é perto aqui. É. Né? Do outro lado do rio ali, já é Pernambuco. É, ok, gente? Então vamos agora tomar um aperitivo, né? Justamente, começar os trabalhos. Primeiro. Bem demais. Bem demais.